Afinal, quais são os momentos que eu posso solicitar a opção pelo Simples Nacional? É sobre isso que eu vou falar pra você no vídeo de hoje. Fica comigo até o final aqui, não perca nada desse vídeo, tá bom? E se você chegou de paraquedas aqui no canal e não me conhece, meu nome é Pedro Mendes, sou empresário contábil e sou especialista no Simples Nacional. Se quiser conhecer um pouco mais sobre mim, né, sobre o meu trabalho, vou pedir pra você correr lá no Instagram, vou botar aqui, ó, @PedroMendesContador. Lá eu dou muita dica, falo muita coisa, tem muito conteúdo legal lá também. E é claro, se você quiser deixar alguma dúvida também para mim lá, pode me perguntar. Lá tem uma proximidade um pouco maior que aqui no YouTube, beleza? Então, existe dois momentos aí que a gente pode fazer essa solicitação de opção pelo Simples Nacional, tá? O primeiro momento é quando, né, você abre uma empresa. Acabou de abrir uma empresa agora, por exemplo, estamos no mês 7, né, julho. Abri uma empresa agora em julho e aí tem esse primeiro momento. Mas esse primeiro momento, ele também tem dois pontos aí que a gente tem que analisar, né, que é muito importante, que é o seguinte: tem um prazo de 60 dias após o deferimento, né, a abertura do CNPJ. Por exemplo, o CNPJ abriu hoje, né, no dia, sei lá, no dia 16/7, tá? Então, a partir do dia 16/7, saiu lá o cartão do CNPJ, tem aquela datazinha lá em cima, você tem 60 dias, no máximo, para solicitar essa opção pelo Simples Nacional. Porém, né, tem agora a segunda partezinha aí, tá? Que é o seguinte: você, a empresa, né, você aí, empresário, contador, que vai fazer essa opção, tem 30 dias, tá, no máximo, a partir do deferimento da inscrição municipal ou estadual, quando aplicável. Por que isso, tá? Toda empresa, para optar pelo Simples Nacional, ela tem que ter inscrição municipal ou estadual, quando aplicável. Então, se a empresa não tiver, não conseguir o deferimento, tirar a inscrição municipal ou estadual, tá, ela não consegue optar pelo Simples Nacional. Mas a partir do momento, né, abriu o CNPJ e demorou mais, sei lá, 20 dias e conseguiu fazer, né, tirar o deferimento da inscrição municipal, aí sim a empresa, ela pode optar pelo Simples Nacional, lembrando que tem no máximo 30 dias. Mas esses 30 dias não podem ultrapassar os 60 no total que eu falei, que é da abertura do CNPJ. Vou dar um exemplo aqui para ficar mais claro ainda, melhor para você entender, né? Hoje, dia 16/7, uma empresa foi aberta. Tem 60 dias no total para fazer a opção pelo Simples Nacional, beleza? Sendo que, faltando 20 dias, né, para encerramento desse prazo dos 60 dias, ou seja, no 40º dia após a abertura do seu CNPJ, foi deferida a inscrição municipal, beleza? Então teria mais o que? 20 dias para fazer essa opção. Sendo que eu acabei de falar para vocês que a partir do deferimento da inscrição municipal ou estadual, tem 30 dias. Só que nesse caso não vai ter mais 30, só vai ter mais 20, porque o limite máximo são 30 dias, né? Agora, outro exemplo. Abri a empresa hoje, dia 16/7, beleza? E no mesmo dia consegui a inscrição, né, o deferimento da inscrição municipal. Então, eu não vou ter mais os 60, eu só vou ter agora 30 dias, não vai contar mais os 60. Tá bom? Para você ficar bem claro isso, eu já fiz um vídeo, tá, aqui no canal, vou deixar o card aqui, sobre algumas dicas que você não pode esquecer, né, quando prestar serviço para as empresas do Simples Nacional. E isso aqui que eu acabei de falar foi uma dica, é uma dessas dicas, né, porque muita gente infelizmente esquece disso. Isso não é muito extraordinário. Já vários alunos meus do curso Descomplicando Simples, e por falar em curso Descomplicando Simples, tudo isso que eu tô passando aqui para vocês tá lá dentro do meu curso Descomplicando Simples, de onde eu te ensino do zero ao avançado sobre tudo do Simples Nacional, e você vai se tornar um especialista no Simples Nacional. E eu ensino também com você aí como conseguir clientes novos, né? Conseguir seu primeiro cliente ou aumentar sua carteira de clientes para empresas do Simples Nacional. É muito bom. E se você quiser saber mais sobre o curso, vou deixar aqui embaixo, tá, na descrição do vídeo, o link para você clicar lá e saber muito mais sobre esse curso, beleza? E antes de voltar aqui falar o segundo momento, né, de opção pelo Simples Nacional, como de costume, vou pedir para você deixar aquele like para me ajudar aqui, né, o canal crescer mais e mais, clicar no botãozinho vermelho aqui para se inscrever, caso você ainda não seja inscrito, para sempre estar sendo noticiado aí, notificado, né, quando eu colocar conteúdo novo, para você não perder nada aqui, esses conteúdos gratuitos, conteúdo sem enrolação, conteúdo, cara, muito top mesmo aqui, você já tá vendo esse aqui, né? E é claro, vou pedir para você compartilhar esse conteúdo nos seus grupos de WhatsApp, Instagram, Telegram, tudo que
todos os grupos que você faça parte aí para me ajudar, né, o canal a crescer aí. É um pedido que eu faço aí para vocês em troca de todo esse conteúdo que eu trago gratuito aqui para você, beleza? Então, o segundo momento aí que a gente consegue solicitar essa opção pelo Simples Nacional é quando a empresa já está aberta, né? A empresa abriu em 2020, beleza. E aí em 2020 era do lucro presumido, era do lucro real, e agora aquela empresa, ela quer optar pelo Simples Nacional, ou uma empresa já era optante do Simples, foi excluída e quer voltar para o Simples Nacional. Então, nesse segundo momento, é somente em janeiro de cada ano, tá? Então, uma empresa que não é optante do Simples ou uma empresa que foi excluída do Simples e quer voltar, só consegue optar pelo Simples Nacional em janeiro. Estamos em 2021. Quem não conseguiu solicitar, né, a opção pelo Simples Nacional em janeiro de 2021, vai ter que esperar o ano calendário inteiro. Quando chegar em janeiro de 2022, aí sim vai fazer essa opção pelo Simples Nacional. Lembrando que existem vários pontos aí, vários impedimentos aí que fazem com que a empresa não consiga optar pelo Simples Nacional. Um deles, por exemplo, é débito. Então, se uma empresa tiver débito, ou ela parcela ou paga ou quita tudo para poder optar pelo Simples. Se não conseguir, vai só conseguir no ano calendário seguinte, tá? E assim, fazendo uma ponte entre o primeiro momento e esse segundo momento, né? É o seguinte, quando no primeiro momento você esquece de optar pelo Simples nesse prazo que eu falei, dos 30 e 60 dias, você só vai conseguir, né? A empresa só vai conseguir optar pelo Simples Nacional novamente nesse segundo momento que eu acabei de falar aqui, que é em janeiro do ano calendário seguinte, e tem um problema muito grande com isso, beleza? Então é isso, são esses dois momentos aí que você consegue fazer a opção pelo Simples Nacional, e tem em mente, tem que ter muito cuidado aí para não perder os prazos, né? Não deixar passar janeiro, não deixar passar os 30 e 60 dias caso de abertura, porque depois só vai conseguir solicitar a opção no ano calendário seguinte, e isso pode ser um problema muito grande para o seu cliente e para você que presta serviços para as empresas do Simples Nacional, beleza? Então, até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo para todo mundo aprender mais e nossa classe se tornar muito mais valorizada, beleza? Então, muito obrigado. Tchau, tchau. Até mais. Valeu!